Boa noite, Shana Tová Umetuká. Tiskule Shanim Rabot. Vida longa, Bezrat Hashem. Não tem como não falar de Yom Kippur. Que nem na aula passada nós falamos de Rosh Hashanah. Nós vamos falar essa aula de Yom Kippur. Tem lugar, vocês estão com frio? Eu estou olhando. É, não sei. Estão apertadas. Mas o nome da cadeira é da moradeira. Top. Vamos lá. Então não tem como não falar de Yom Kippur. Juntos, Bezrat Hashem, vamos um pouco refletir. Tentei anotar alguns pontos importantes. Baseado, mas me concentrando em Yom Kippur. É importante saber que, não sei porquê, se eu perguntar para cada um daqui, senhores e senhoras, o que que representa para eles Yom Kippur? Pode falar a verdade. O que que representa para vocês Yom Kippur? Um bicho de sete cabeças? Um dia que assusta? Não? Um pouco de medo dá, né? Assusta o quê? Oh, Hatimah, isso que é azul, Hatimah, né? Hatimah Tová. A Hatimah Tová seria o carimbo, certo, do julgamento. Acabei de ver agora, antes de vir para cá, o Chaye Adam traz, um grande Hacham, 300 anos atrás, 200, 250, 300 anos atrás, ele traz que em Rosh Hashanah ele coloca mais o julgamento do Shamayim, ou seja, ele tem o Bedin. Os juízes no Shamaim, nos céus, que julgam. Mas em Yom Kippur, Boreolam próprio se encontra como juiz. Quer dizer, ele diz que em Yom Kippur não tem, mas é Hashem próprio, Lifnei Hashem Titaru, perante Hashem nós temos que nos purificar. Mas o que apresenta? Medo. Você falou que medo pela Hatimah, que isso dá o carimbo do veredito, do dia do julgamento que for Rosh Hashanah, que ele se estica até Yom Kippur, até a hora da Neilá, que se fecha os portões, vamos falar assim, e aí Boreolam carimba. Muito bom. Mas além do medo, vocês senhores, o que que representa Yom Kippur para vocês? Hã? Um dia de quê? De terror? Um dia alegre? Qual a função de Kippur? O que que é Kippur, Kapará? A gente está expiando nossos pecados, está Mas o mandando embora. que é Kippur? Kippur. Lechaper, kapará. Não. Certo? Vamos dizer assim, é como limpar, que a gente fala kapará vonot, seria uma limpeza, certo? Lechaper amonot, seria uma perdão de pecados, mas como limpeza, se limpar, não fisicamente, mas espiritualmente. Certo? Então, Lechaper. Na verdade, a gente fala o dia do perdão, né? Dia do julgamento é Rosh Hashanah e dia do perdão é Yom Kippur. Sim, que se termina o perdão. Mas isso precisa de uma limpeza de averot, de pecados que a pessoa tem. Mas isso precisa de um preparo. E esse preparo, vamos dizer assim, ele é obrigado o dia inteiro, já falamos todos os dias da vida da pessoa, se enfatiza no começo de Elul, do mês de Elul, como preparação do dia de julgamento, e tem 10 dias agora chamado Aseret Metshuvah, que é um processo que Boreolam diz: bom, eu saio do meu castelo e eu estou lá desde Chodesh Elul, e 10 dias de Rosh Hashanah e Yom Kippur está mais presente ainda a Kadosh Baruch Hu perto de nós. E isso, por um lado, é muito bom, mas por outro lado, compromete muito. Certo? Nós vamos, Bezat Hashem, lá e falar. Não sei se Shabbat no Beit Knesset à tarde, vamos ver, ainda não estou decidido 100% o que nós vamos falar, mas Boreolam estando perto de nós, isso compromete. Uma coisa você não vê, não sentir, não está, mas nesses 10 dias ele está. E você faz de conta que você não vê e você não sente, isso é muito grave. Mas por outro lado, é muito bom que você tem chance, quer dizer, como eu falei, quem nos acompanhou na andada, na volta, certo? Falamos isso muitas vezes, que Baruch Hashem, que o maior chesed, a maior bondade que nós temos, que quem nos julga é o próprio Hashem. Por quê? Porque ele sabe as dificuldades
da própria pessoa. Ele é o criador, quer dizer, a própria pessoa sabe suas dificuldades, mas explicar e passar para outros é muito difícil. Ele não está dentro de mim, mas Hashem está. E Hashem sabe as dificuldades da pessoa. Então, ele próprio julga, ele sabe o que está difícil e o que não. Outra vez, mas por outro lado, não tem como enrolar ele. Porque ele sabe que isso não é difícil. Você, não adianta você falar, isso é difícil para mim. Eu te criei, eu estou dentro de você. Eu sei como você é. Eu sei tuas possibilidades ou não. Se você pode ou não pode. Quer dizer, não dá para enrolar a Kadosh Baruch Hu Hashem. Mas, por outro lado, isso nos ajuda que ele sabe que até aqui eu entendo que você pode, mas eu não vou te cobrar. É o mesmo raciocínio da série de Metshuva. Hashem julga e sabe que eu te criei, eu sei até onde eu posso te cobrar. E eu sei tuas dificuldades. Bom, então, é interessante que Yom Kippur é o dia do perdão, limpa os pecados quando a pessoa está consciente disso, sabe que Yom Kippur veio para perdoar, mas uma pessoa... Acabamos de estudar no Shiur agora à tarde, que o Mishnah Berurah traz isso, Alahá o Remá traz. Que, na verdade, ele traz isso do Rambam, que uma pessoa tem que se conscientizar que Yom Kippur serve para isso. Se ele não dá, vamos dizer assim, bola para o dia de Yom Kippur, dizer isso não perdoa, está blá blá, não perdoa. O Rambam diz que a pessoa tem que estar consciente com a tshuva e saber que isso sim perdoa, com a condição Bezrat Hashem de não voltar a pecar. Bom, é interessante que Yom Kippur é o dia 10 de Tishri. 10 de Tishri do mês, certo? Não tem nada por acaso, por olhar fixo esse dia. Tem algumas respostas por que dia 10. Eu vi uma coisa bonita do Rav Tzuria, que ele fala que o número 10, mamash, possa simbolizar como a pessoa tem que se sentir no Yom Kippur. Por quê? É formado do que o dia 10? 1 e zero, ou seja, o número 10 em si ele não é nada. Os números vão até 9. Até 9 tem novidades, tem crescimento. Chega no 10, o que é? 1 e 0. Já teve que outra vez usar os mesmos números já usados de 1 até 9. Certo? O que eu quero dizer com isso? Já que não é nada de novo 10, é um 1 e 0, significa que a pessoa deve se anular, ser um nada no Yom Kippur. Certo? Não no sentido negativo, pelo contrário, dizer eu sou Hashem, eu estou aqui, eu não como, certo? Eu não bebo, não tenho prazeres de nada, certo? Tenho as proibições, nem usar sapato de couro, nem tomar banho posso, certo? Relações matrimoniais também não pode. Tudo se corta, porque para a pessoa se voltar a si mesmo. O que eu tenho em Yom Kippur? Meu Sidur, certo? E eu. E meu Beta Knesset. Ou seja, volta para você. 1 e 0. Volta o que é você. Yom Kippur, Boreolam, que diz, se anula. Porque se uma pessoa se acha alguma coisa, é difícil ela se consertar. E o que Boreolam diz é, Tevatel et atzmecha, se anula você. Volta, mamás, para a tua essência. Certo? Que o Borei Olam te criou e aí você possa fazer chuva de uma forma correta. Achei o raciocínio muito bonitinho de saber aqui porque 10 que simboliza como se fosse uma coisa que não existe, que teve que usar outra vez 1 e o 0. Outra coisa interessante, que nós sabemos que as proibições de Yom Kippur são, é que nem Shabbat, isso é importante saber, Yom Kippur é que nem Shabbat, e se aumenta mais 5 proibições, que é comer, beber, untar-se, qualquer tipo de cosméticos, né? Banho, lavar-se, e relações matrimoniais são totalmente proibidas, e também não se deve, é proibido usar sapato de couro, isso é totalmente proibido. Bom, então se uma pessoa cumpre isso aqui, é que nem Shabbat, ainda mais essas 5 proibições, certeza que ela vai lembrar, opa, o que eu estou fazendo aqui? Isso é Yom Kippur, alguma coisa eu preciso fazer? Quer dizer, não é um lugar de confraternização, é que você olhar para Kadosh Baruch Hu e teu Sidur, ou agora, certo? Vocês sabem que eu vi uma coisa bonita, que diz uma pessoa ser mais tzadik ou menos tzadik é a imaginação que ele tem que usar. Já falei, acho que isso algumas vezes. Quanto mais medo, como vocês falaram, medo, isso é muito positivo. Isso traz
uma possibilidade de sentir que está sendo merecedora de um bom veredito do juiz. Ou seja, é positivo ter medo. É esse frio, como acho que falou meu sogro, aquele shiur que falou frio na barriga, mas nós vimos que diz ter medo, como vocês falaram agora, dia de Yom Kippur, ter medo do dia em si que lhe assusta, a kavaná é que você está na mão de Hashem. Isso é muito positivo, isso é uma das coisas que mais a pessoa possa conseguir ser merecedor do veredito de Hashem. Ou seja, não é para tirar. Tem pessoas que gostam de tirar isso aí. Eu acho que não é bom. Porque uma pessoa que tira, você já sabe, casa, já me sinto em casa, já estamos... Não é bom isso. Falamos isso na Derashá de Rosh Hashanah. Mas não. É que tá. Não. Aqui os posquim escrevem pachat. Isso que eu quero te falar. Isso que eu sou totalmente contra em dizer. É respeito, certeza. Não é certeza, é respeito. Alef bet. Mas precisa ter pachat. Pachat, tá a tua vida em jogo. Teu ano em jogo. Alguém vai para o juiz, certo? Vamos supor, assim tem que ter isso. O que Rabbi Yohanan traz na Gemara? Se eu fosse perante um juiz de carne e osso e ele ia me julgar, certo? É pena de dinheiro, eu pago. Se é cadeia, eu vou na cadeia, eu saio. Se é morte física. Mas e eu não vou ter medo? Vou ter medo, certo? Não vou ter respeito com o juiz. Lógico que vou ter, não vou fazer qualquer coisa. Mas vou estar aflito. Vou roer as unhas. Alguém vai no julgamento de veredito sem medo? Tem que ser muito... Não existe isso. Se pode levar uma pena, certo? Tem medo. É que nem você me falar que sobe no avião e não tem medo. Isso não existe. Uns demonstram mais, outros demonstram menos. Mas todo mundo está lá. Sem... Eu vou lhes falar uma coisa. Quando eu subo no avião, eu sempre penso numa coisa. Por que agora eu sinto que estou na tua mão, Boreolam? E quando eu estou na terra, eu não sinto. Assim, da mesma forma quando eu estou no avião. Estou errado? Quer dizer, quando a gente está no avião, é Hashem. Não existe. É Hashem. Mas assim devemos sentir quando estamos aqui também, em terra. Aqui também. Eu não estou falando de eu assim, eu estou lendo o que os Poskim escrevem, os Balei Mussar escrevem, o Rabbi Israel Misalanter escreve, o Hafetz Chaim escreve, certo? Eu estou falando para nós. Para nós, o Shur é para nós. Sim, tem que ter medo. E é positivo. Agora, como eu vou injetar o medo? É particular. Eu não perguntei nada. Você viu que eu só perguntei, sozinho, veio a resposta, falou, eu tenho medo de Yom Kippur. Muito bom, assim tem que ser. Vem sozinho, trabalho, a pessoa está a vida em jogo, vai estar tudo lá carimbado. Certo? Refuá, Parnassá, vida. Seria saúde, tudo está lá. Não é à toa que a gente faz tefilá, à toa, share, os amém, quantos amém respondemos? Está tudo, os portões abertos, no Kadish que a gente faz share, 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 portões, portões, não é nada, é de verdade, certo? Porque, então tem que sim, tem que ter Zohen Olechaim, eu estou na sua mão, Kadosh Baruch Hu. Certo? Não é um medo que, às vezes, hoje a geração acha, é geração, não, tem que estar com medo, mas feliz, que sabe que tem medo. Por quê? Porque está perante Hashem. Você entendeu? Como eu falei, sabendo que Hashem está me julgando, isso é muito positivo. Pior seria se uma pessoa se sente, como chama, brother, entendeu? Isso é julgamento. Lotov. Não vem dizer que não tem que ter respeito. Respeito, sim. Você entendeu? Mas sim, são dias temíveis. Tem que tremer na base. Você entendeu? É assim. Uma pessoa, quanto mais gadol, mais treme. Não é verdade? Porque alguma coisa tem. Quanto mais próximo de Hashem, a gente vê Hamim, Tzadikim, treme mais. Deveria ser o contrário. Já estão mais garantidos. Não é assim. Certo? Porque mais conhece o juiz. Mais conhece a força do juiz. E imagina, quanto mais imagina, um nível maior ele está. Assim traz o Rav Galinsky, Rav Shalom, que a imaginação
Aí ele traz uma diferença de tzadik e menos tzadik. Quanto mais tzadik, mais imaginação ele tem no Yom Adin. Eu vou dar um exemplo que traz isso o Sichot Musar, grande Rav. Eu não sei se no primeiro shiur ia falar isso, mas nós já estamos faz 5 anos, eu posso falar. Você entendeu? A sensação que uma pessoa tem que se sentir a ser de Metshuva é o seguinte, a gente sabe que tem livro da vida e livro da morte, Lo Aleno. E depende em nós onde está escrito. Todos nós conhecemos isso aqui, só que Mará traz. Livro de Haim e livro da... E tem livros dos, como chama, que ainda estão, vamos dizer assim, Talui Veomet. O que é Talui Veomet? Pendurados. O que significa pendurados? Em cima do muro, mas sabe como desenha o Rav Haim, o Sichot Musar? Uma pessoa pendurada, está pendurada com o pescoço na corda. O que tem embaixo na forca? O que tem embaixo? Uma cadeira ou uma tábua? Lo Aleno, o que faz? Se tira a cadeira ou a tábua, não é verdade? Todo Yehudi tem que se sentir nesses 10 dias com a corda pendurada, só que está em cima da cadeira. A tábua está aí. Certo? Até Yom Kippur você decide se tira a corda. Essa é a sensação que a pessoa tem que ter. E não é medo? Respeito do quê? Estou morrendo de medo, a corda está aqui. Nos 10 dias até Yom Kippur. Eu já vou falar para vocês entenderem onde eu quero chegar. Estão me acompanhando? Está entendendo? Não é para vocês dizerem medo, guerrinhão, vão queimar no inferno. Ninguém está falando isso. Está falando que tem que ter, como chama? Temor. Tem que sim, você está com a corda e a cadeira e agora você vai dizer Yom Kippur, vocês vão tirar a corda, vão tirar a cadeira. Eu não estou com pessoas que acabaram de chegar. Está entendendo? Isso é importante entender. E por que Borelam diz, venham, venham, venham em Yom Kippur, que eu vou perdoar? Porque nesse dia o Satan não trabalha. Ha-Satan, o Satan, que é o Yetzer Hara e o Malach HaMavet, é o mesmo anjo que Hashem criou, ele tem 3 funções. Chamado Yetzer Hara, o instinto negativo que ele incita a pessoa, provoca a pessoa a pecar. Ha-Satan, o Satan, que ele como fiscal, inspector, que depois que pecou, ele tira a foto para provar que pecou e ele vai lá fazer promotoria para Hashem. Esse é o Satan. E o terceiro, Malach HaMavet, que põe em prática o veredito. E Lo Aleno possa ser extremo o veredito, sem falar. Ele é o mesmo Malach, que ele tem 3 funções, 3 uniformes. O Satan trabalha 364 dias. E um dia ele não trabalha, o dia de Yom Kippur. Ele fala, eu não tenho o que fazer com o cara. O cara fica na sinagoga, certo? Ele não come, não bebe, não toca a esposa, não faz nada, certo? Mas o que eu vou... Pega a folga. Certo? E a Kadosh Baruch Hu fala, ah, é Satan, não deixei de trabalhar, aproveitem. Não vai ter ninguém que vai incomodar vocês. Me peçam perdão que eu vou perdoar. Ah, se nós somamos a palavra Ha-Satan, dá 364. Certo? E não 365, que no dia de Yom Kippur ele não trabalha. Então temos que aproveitar, já que não tem que ninguém incomoda, não tem promotor, vamos falar assim. Então vale a pena nós e Borei Olam dizer, e ele vai perdoar. Se uma pessoa vem de verdade e perdoa. Na verdade não cheguei nem na metade, estão vendo, são 2 páginas, não cheguei nem na metade do... Interessante que também Yom Kippur, no histórico da Torá Kedoshá, a gente sabe que nós tivemos a entrega da Torá em 7 de Sivan, certo? Veio a Torá Kedoshá no Har Sinai, Borei Olam deu os 10 mandamentos, deu a Torá inteira, e Moshe teve que subir para pegar a Torá e Shnei Luchot HaBrit, as primeiras tábuas da lei. Ficou 40 dias, aí no 17 de Tamuz, Am Israel, quando Moshe desceu, infelizmente estava fazendo o bezerro de ouro, Heta Egel. Aí Moshe Rabbeinu quebrou as tábuas. E aí Borei Olam queria acabar Lo Aleno com toda a Israel. Até Moshe Rabbeinu ficou firme e falou, Hashem falou para ele, deixa eu faço um povo de você e acabo com eles. Moshe Rabbeinu falou, se acaba com eles, acaba comigo também. E aí
A Kadosh Baruch Hu abriu uma porta e falou para Moshe Rabbeinu que ele tem condições de subir outra vez mais 40 dias para perdão. Aí Moshe Rabbeinu, um pouquinho antes de Rosh Chodesh Elul, se acrescentou mais 40 dias para ele vir buscar as segundas tábuas da lei. E ele diz aqui para o povo: enquanto eu estou lá em cima, vocês façam tshuva, que é Rosh Chodesh Elul, certo? Até ele descer com as segundas tábuas, que ele desceu no 10 de Tishri, que era Yom Kippur, onde lá Kadosh Baruch Hu falou: Salachti kidvarecha, eu perdoo vocês completamente, vamos dizer assim, do pecado do bezerro de ouro. Quer dizer, a Kadosh Baruch Hu deixou Moshe Rabbeinu descer no dia 10 de Tishri com as segundas tábuas da lei, sim, e aí a Kadosh Baruch Hu diz: eu perdoo o povo, Salachti kidvarecha. Então ficou um dia de perdão, certo? Não é uma coisa nova. Lá que os Ashkenazim usam muito essas palavras no Yom Kippur, no Kal Nidre, toda hora eles falam Salachti kidvarecha, Salachti. Mas é isso aqui está no Humash. Então é um dia de perdão, porque lá vemos que a Kadosh Baruch Hu perdoou o povo do pecado do bezerro de ouro. Agora pergunto para vocês, é interessante que é tão grave que nós, Shlomo HaMelech, em muitos livros, Shir HaShirim e outros, Mishlei tal, ele explicou que a Israel tem uma relação com a Kadosh Baruch Hu como homem e mulher. Sim? E a Israel, quando pecou no bezerro de ouro, é como se fosse que fez adultério. Traiu Hashem. É gravíssimo. Certo? Uma coisa, um pecado gravíssimo. Ou seja, por que é tão grave? Porque trocou uma coisa de valores, certo? Vamos dizer assim, uma mulher, mãe do teu filho, que tem valores, tem tudo, e trocou por nada, uma coisa que não tem valor, isso é gravíssimo. E a Kadosh Baruch Hu diz: vocês me trocaram, certo? Por outra avodá zará, vamos dizer assim, vocês fizeram avodá zará? E não só isso, às vezes não é só fazer o ato de idolatria, é trocar Hashem por outras ideologias e filosofias de vida. Isso também é um nível de adultério contra Kadosh Baruch Hu. Eu estou me afastando de Hashem. Por que foi feito o Chet HaEgel? Por que foi feito o bezerro de ouro? Falem vocês. Ah, por quê? A Israel não tinha fidelidade a Hashem? Não era fiel a Hashem? Se faz adultério, não, né? Não é fiel. O que acontece em um casal se não tem confiança entre homem e mulher? Podem viver juntos? Que a gente fala tchau. Na verdade, Kadosh Baruch Hu falou: vocês não confiam em mim, tchau. Mas a Israel era toda a Israel Kadosh. Por que fez, quis fazer Chet HaEgel? Tem algumas respostas. Mas vamos dizer assim, um grande problema quando se faz avodá zará. Qual é o problema? Eu sempre falo para vocês, que também diferente do que muitos falam por aí, que não é bom ter consciência pesada. É bom ou não é bom? Para tshuva é bom ou não é bom? É bom. É ótimo, excelente. Para você fazer tshuva tem que ter consciência pesada. Porque ela que me conduz a fazer tshuva. Se eu não tenho consciência pesada, que tshuva vou fazer? Sim? Am Israel, infelizmente, naquela época queria fazer Chet HaEgel. Como pode trocar Moshe por Hashem? É, quer dizer, trocar o bezerro por Hashem? Não existe. Eles sabiam que era um bezerro. Tá bom que era de ouro, mas sabiam que era um bezerro. Acabaram de ver Messias Mitzrayim, tudo Nissim. Como pode ser? Sabe o quê? Se todo problema que me faz não pecar é a consciência pesada, eu preciso tirar essa consciência pesada. Quem me dá a consciência pesada? A Torá e Hashem. Então eu preciso o quê? Tirar essa consciência pesada. Dizer que eu tenho o quê? Outro Deus. E dizer que eu tenho outro Deus, que ele vai fazer o que eu quero. Quem vai ditar as leis vamos ser nós. Ou seja, a Israel diz naquela época: nós vamos ter outro Deus. Para quê? Para não ter mais consciência pesada. E nós vamos ditar as leis, e ele vai ser de ouro, vai ficar lá. Vai ficar quieto. Por isso que é pedra, madeira, não fala. Por isso que nós vemos
Que é gravíssimo isso. E nós, Baruch Hashem, Am Israel foi perdoado, Baruch Hashem. Certo? Salachti ki dvarecha no Yom Kippur, Am Israel hazar bitshuva. É importantíssimo. Boreolam diz, eu aceito, voltem para mim, que eu volto para vocês. Só que o primeiro passo tem que ser nosso. Isso é fundamental. Tem alguns exemplos, mas um exemplo bonito que eu vi, vocês sabem que está escrito que se você vê teu odiado, lo aleno, que precisa ajudar ele a carregar o burro, você deve ajudá-lo, não é assim? Está escrito isso na Torá, se ele precisa carregar, você precisa ajudar ele a carregar. Mas o que acontece se ele fica sentado de braços cruzados? É preciso ajudar a carregar? Não. Está escrito na Guimarães que aí você está isento. Por quê? Porque eu tenho que ver ele carregar, aí eu tenho que ir junto. A Kadosh Baruch Hu diz aqui, Azor, eu te ajudo, mas você também tem que começar. Anile dodi vedodili. Primeiro a Kadosh Baruch Hu diz, você vem, eu vou. Chuva elai, voltem para mim, ve a chuva alechem, e eu vou voltar para vocês. E vem um navi importante, vem um navi e diz, isso não é só idolatria, fazer avodah zarah, se ajoelhar, tá? Outra vez, mesmo indo contra a filosofia da Torá, de Hachamim, ideologias contra Hachamim e Torá, pensamentos contra Torá e Hachamim, é que nem avodah zarah. Eu estou indo outro sentido, não como Hashem quer. Como onde eu vou saber? Estuda a Torá, estuda a Mussar, estuda a Gemara, estuda tudo, você vai saber como Hashem quer que se pense. Vai perguntar. Vem aqui o Navi Yeshayá diz, Oti azuma mekor maim haim. A mim me abandonaram, que é a fonte, certo, de água. Por que me trocaram? Lachsov, para cavar, certo, borot, poços, borot quebrados, poços quebrados que não suportam água. Ou seja, Borolam diz, me trocaram, eu sou uma fonte de água que toda hora tem, se renova a água, não para. Vocês me trocaram por um poço, que a água é limitada, fixa, e ainda o poço quebrado que, como chama? Vai, vaza, vai pelo ralo e tchau. Então a pessoa tem que tomar muito cuidado quando ele tem pensamentos diferentes, estranhos, contra a Torá, não é? É perigoso, isso é chamado uma avodah zarah. A avodah zarah é um trabalho, vamos traduzir, é um serviço estranho, fora, zarah é zar, um estranho. Quer dizer, tudo que não é Torá e Hashem é chamado estranho. Só que é muito importante aproveitar, vem a Kadosh Baruch Hu diz, bom, a chuva volta para mim, eu volto para você, eu perdoo. Se a Israel foi perdoado, como se fosse, começou do zero. Rabotai, é impressionante, isso não existe. É como começou do zero isso aqui. É uma mataná, é um maior presente, é um reset grande, uma bondade grande que uma pessoa possa ter, que existe essa chuva. Quantas vezes pode ir voltar e voltar? Se tem razão, se tem vontade, a Kadosh Baruch Hu aceita. Sabe por quê? Porque Boreolam diz, que a gente falou outro dia, não é para assustar, mas o monitor que está do lado de uma pessoa que está passando mal, ou que está na UTI, onde, como que ele é? Não é assim? Se ele está reto, na vida espiritual a mesma coisa. O monitor espiritual da pessoa, falamos isso no Beta Knesset, ele também é assim. Tem altos e baixos. A Kadosh Baruch Hu sabe. O que ele quer, Boreolam, o que é? Tua vontade de se consertar, de voltar a ele. Você tem vontade verdadeira de voltar? A Kadosh Baruch Hu aceita. Ele sabe que depois tem Yetzirará, tem Yetziratov, tem luta, tem briga, tem altos e baixos. Isso é siman que você está vivo, se tem altos e baixos, entendeu? Mas aí a pessoa tem que lutar a vida inteira, desde que nasce, até 120, tentar sempre melhorar. Certo? Então, mas tem que ser honesto de agora querer voltar de verdade, o que ele tem que voltar. Vai indo, se coloca, como a gente falou na aula passada, no sentido certo. Isso, o Borolam quer isso muito. Então, vem Hashem diz, eu perdoo. Esses 10 dias são fundamentais também, a gente aprende isso no Tanakh. Da história, não vou me prolongar, de David HaMelech com Naval HaKarmeli. David HaMelech traz lá o Tanakh. Ele fugiu muitas de Shaul, Amelech, de vários, do filho dele, mas na época, depois que ele
traz o Tanakh, que ele conversou com Shaul HaMelech, que ele poderia matar Shaul na caverna e não matou, certo? Aí o Tanakh traz lá que tudo bem, Shaul e David ficaram, vamos dizer assim, na paz. Ele foi para um lugar, ele se encontrava em Har HaKarmel, lá em Haifa, certo? E lá tinha um homem chamado Naval, e era muito, muito rico. E ele tinha muitos rebanhos, ovelhas, tal, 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 tal. E ele fazia uma festa, quando tosqueava, tirava a lã, tal, tal. Fazia uma festa, dava comida para as pessoas, tal, tal, tal. E justo era na véspera de Rosh Hashanah, e Davi HaMelech, ele estava lá com seus 600 hayalim, fugindo geral de tudo, de todas. Aí ele pediu, estava morrendo de fome ele e os hayalim, e mandou aviso para esse naval dizendo, olha, nós não temos o que comer e beber em Rosh Hashanah, então se poderia nos ajudar. E além do mais, passou para ele que, olha, nós, fica contente conosco que nós cuidamos do teu rebanho, porque eles estavam espalhados quase em todo lugar, e Davi HaMelech não deixou ninguém pegar, pelo contrário, eles cuidaram do rebanho, deram muita atenção dos pertences de Naval. Naval, quando viu esse pedido de Davi HaMelech, desprezou Davi HaMelech, dizendo, agora toda pessoa que foge, Evet, se foge e se faz pedido, falou muito mal contra Davi HaMelech, de uma forma desprezada, e Davi HaMelech, quando viu a resposta, pediu aos soldados, afiem suas espadas. Tem muito porquê disso, Davi já era Melech, e uma pessoa não pode falar assim contra o Melech, e ele já ele já tem o veredito de morte, porque ele ofendeu o Melech, certo? Pena de morte. Já era, já tinha din de Melech. Já tinha din de Melech. A partir do momento que ele foi ungido por Shmuel, ele já tinha din de Melech. Nós falamos no Beit HaKnesset, já sabia. Ele não, mas já é uma época que já tinham dois reis. Falamos isso no Beit HaKnesset, certo? Shaul não queria ir atrás dele, mas já sabia que era Melech. Certo? Então não podia tomar cuidado. Muitos, como chamam, não aceitavam isso. Então por isso que Naval falou de uma forma, Naval assim falou, a esposa, Naval é uma pessoa baixa, certo? Quem falou isso foi a própria esposa, já vamos explicar por quê. Então ela chegou, quando Davi HaMelech ia matar, porque já é pena de morte, que não pode, é Melech. Então ela foi rápido à noite, chamada Abigail. Abigail era muito hachamá, muito inteligente e muito bonita. O Shas, o Talmud fala que uma das quatro bonitas era Abigail. Fora Havá, a criação de Hashem, Sará, vamos ir por ordem, Sará, Abigail, depois tinha, não, Sará, Não, calma. Tira a Havá, Sará, depois tinha Rahav, a de Yoshua Binun, certo? Abigail e Vashti. Vashti, que a Hashverosh mandou matar. A Gemara traz que essas quatro eram bonitas. E Abigail também era, mas era muito hachamá. Então chegou até Davi HaMelech, eu estou pulando detalhes, e ela levou presentes, comida, tal, e convenceu Davi HaMelech a não matar e sim deixar para Kadosh Baruch Hu julgar. Certo? Explicando para Davi HaMelech o que se aprende, vocês não têm noção, tanta coisa da conversa de David com Abigail e tanta tzadeke que ela era. A frase Tenish Matat Tzura Betzora Haim é dela, do Tanakh. Que lo aleno está em todo lugar, longe dessa casa de todos nós. Isso aí se aprende de Abigail. Tzadeket, hachamá, impressionante. O que se aprende toda essa conversa? E Davi HaMelech percebeu que não era uma isha normal. Bekitzur, Davi HaMelech abençoou ela.
Conseguiu convencer ele, que David HaMelech falou, pena de morte, não sou eu, sou Melech, tem que matar, não tem... E ela conseguiu convencer, da forma certa, não está. Voltando, vem o Tanakh e diz que ele teve 10 dias, e depois de 10 dias, Naval HaCarmeli morreu. E lá o Rashi e outros dizem que 10 dias eram esses, já que era Rosh Hashanah. A Kadosh Baruch Hu esperou Naval se ele ia fazer tshuva ou não até Yom Kippur. Quer dizer, Naval, ele não fez tshuva, então acabou morrendo em Yom Kippur. E lá também uma base do Tanakh, que a gente aprende que esses 10 dias tem que fazer tshuva. E Abigail conseguiu isso para o seu marido, só que ele não aproveitou, certo? Então ele não fez tshuva. Pelo contrário, Rashi diz que ele não quis que... É, deu de presente, quer dizer, ela contou a ele que mandou e ele não aceitou, não quis. Então não fez tshuva, morreu depois de 3-4 meses. David HaMelech casou com a Abigail. Mas nós vemos aqui a importância desses 10 dias, e com isso eu acho que eu vou entrar no que você questionou. O que me demonstra quando o evento ele é importante? O que me demonstra, certo, em dizer que o evento é importante? Um evento, algum evento, uma messibá tal, ela é importante. O que demonstra? Preocupação, outro, boa, isso é um outro... Pessoas se preparam. Exatamente, a preparação, certo, também é preocupação, mas a preparação, quanto mais preparação existe, mais entendo que o evento ele é importante, ou não é. A gente não se prepara igual para um Brit Milá do que para um Bar Mitzvah. Peguem como exemplo, porque lá hoje estão se preparando mais para um Bat Mitzvah que um casamento, mas não é chané. Então, vamos voltar. Então, Pashut, a lógica diz que a preparação para um Brit Milá é um pouco menos, tanto acho que o valor do buffet é menos. Um Bar Mitzvah é uma preparação maior. E um casamento, não é verdade? A lógica pede que uma preparação no casamento ela é maior do que um bar mitzvah, não é verdade? Por quê? Porque representa um evento, a princípio, mais importante. Que nem um exemplo tem de um casal, vamos supor, um machal, exemplo. Saíram uma vez, o noivo gostou, a noiva gostou. Querem casar? Queremos. Saíram 2-3 vezes, querem casar, casar. Tá bom, então vamos casar daqui um mês. Chega a noiva e fala, espera, tá bom que eu quero casar, mas me dá tempo, eu preciso o quê? Me preparar. É meu casamento, Bezat Hashem, uma vez vou casar, Bahaim Sheli, deixa eu me preparar, certo? E ela tem razão? Tem razão, não dá para casar um mês, deixa alguns meses. Morav Rabotai, se todos nós, Baruch Hashem, estamos aqui entendendo que Yom Kippur, certo? É Yom Kippur, é um evento importante, então se merece uma preparação. Grande e importante. Quer dizer, não pode vocês entenderem que Yom Kippur é o que vocês todos falaram, que Baruch Hashem, estou contente que ninguém falou que é um bicho de 7 cabeças, todo mundo pelo contrário, falou que é um dia espiritual, é um dia que a cada vez nós estamos só eu e Hashem, é um dia que limpa os pecados, falamos tudo isso aqui, vocês concordaram que é um dia Kadosh, um dia puro, então se merece uma preparação. Porque senão, se você não se prepara, você está se contradizendo, tá? Contradiz. Então, eu anotei, com isso eu vou terminar o shiur, alguns tipos de ahanot, de preparação. Tem outros, mas... Alguns acho que achei importante que saber que quanto melhor me preparo, mais vou estar, vamos dizer, pronto perante esse evento chamado Yom Kippur. O primeiro, sem sombra de dúvida, é saber um grande conceito. Hashem Tzilecha. O que é Hashem Tzilecha? Hashem, vem David HaMelech, fala, ele é tua sombra. O que significa Hashem é minha sombra? É... Não, qualquer coisa que eu faça... Em todo lugar, todo lugar, qualquer coisa que você faz, o quê? Só conclui? Está te acompanhando. Andem mais um pouco. Quando eu levanto a mão, minha sombra levanta a mão? É isso. Hashem se comporta com você da mesma forma que você se comporta com o próximo.
Hashem Tzilecha. Em tudo. É, te acompanha também, tá certo? Certo? Mas é como uma sombra que me acompanha e também age que nem eu estou agindo. Igual, não é verdade? Então, se eu ajo assim com o próximo, Borona veja comigo da mesma forma. Ou seja, então deve-se melhorar 100%, certo? A relação que as pessoas têm entre ele e o próximo. Como fala o Hachamim, primeiro lugar, pedir perdão, certo? Com seja a pessoa que for, se eu cometi uma ofensa em palavras, eu tenho que pedir de qualquer forma, certo? E também tenho que perdoar, mesmo se ele não me veio pedir perdão. Eu também tenho que perdoar. Sendo assim, aqui que a Kadosh Baruch Hu se comporta comigo da mesma forma que eu comporto com os outros. Ou seja, se eu perdoei, a Kadosh Baruch Hu vai perdoar. E acabamos de ver hoje à tarde no Shiur que até mesmo eu devo perdoar coisas propositais que ele me fez. Proposital e de verdade, querendo o meu mal, tem que desculpar, porque o que eu ganho? Se eu perdoo dessa forma, a Kadosh Baruch Hu também vai me perdoar do que eu fiz proposital e de verdade, querendo e contra ele, e comendo e fazendo o que for. Por ele me diz, você perdoou dessa forma? Eu vou perdoar você também. Ou seja, conforme o nível que a pessoa perdoa, também ela é perdoado a Kadosh Baruch Hu. Assim traz o Mishnah Berurah. Até mesmo proposital. Agora, pedir perdão, seja a qualquer pessoa que for. Isso agora, na verdade, deveria dar outro shiur, mas eu vou encurtar. Quanto mais a pessoa próxima de mim, geralmente, possa acontecer mais desentendimentos. Certo? Isso é uma coisa comprovada, básica. Isso engloba também família, isso engloba também pais e mãe, que é muito importante, isso engloba também esposa, marido. É fundamental. Infelizmente, isso tende a dizer, não, já estou em casa, já é, ela me perdoa, ele me perdoa. Ah, já somos íntimos. Não existe isso. Não existe mais íntimo do que eu, que é Hashem. Eu tenho que pedir perdão para Hashem. Não existe mais íntimo entre marido ou mulher, ou entre filhos e pais. Mesmo assim, tem que pedir perdão. Ou vice-versa. Não importa. E ainda mais, eu não vou pedir perdão para o meu pai ou para minha mãe. A essência da mitzvah de respeitar pai e mãe é a karata tov. É ser, como chama, ter gratidão. Aí você vai ter gratidão a ele, você vai chegar a ter gratidão a Hashem. Não existe você não ter, chegar direto a Hashem sem ter gratidão a pai e mãe. Não existe. Você precisa ter a mitzvah de kivud orim, de respeitar pai e mãe. Aí você se completa a ter respeito a Kadosh Baruch Hu. Isso é muito importante. Certo? Então, a gente vê aqui que eu preciso pedir perdão para o pai e a mãe. Daqui sai também o costume de abençoar os filhos, véspera de Yom Kippur, pai e mãe, tem um trecho que se fala que você abençoa, mas não estamos como um ato, e se eles devem pedir perdão ao pai e mãe. Certo? Ou marido e esposa. Eu vi aqui uma bomba muito boa. Ofender um homem é proibido e ofender uma mulher também é proibido. Mas Borei Olam criou a natureza da Isha, ela é mais sensível. Isso todos nós sabemos. Morei Verabotai, é gravíssimo ofender a Isha. Para nós queremos ter Berachá, então invista nas suas esposas. Quanto mais você investe na esposa, mais Berachá nós vamos ter. Ofender homem, ofender homem. O homem foi feito de quê? Hashem criou o homem do quê? Afar. O que é afar? Terra. Muito bom. A Isha foi feita do quê? Da costela. Muito bom. Quando eu piso no afar, na terra, e eu faço assim, ou na areia, ou na praia, eu brinco e tal, eu posso alisar outra vez? Arrumar a terra? Posso, né? Como se fosse que não aconteceu nada. Eu fiz um estrago, eu posso o quê? Alisar. É fácil, não é, a princípio?
Depende do tamanho, mas dá. Se lo aleno velo alejem, alguém quebra uma costela ou racha uma costela. Fica cicatriz. É muito difícil o que? Consertar. Entenderam, moçar? É muito difícil consertar. Fica muitos anos. É muito grave isso. Muito grave. Cadê essa salva de palmas de vocês? Não, estou brincando. Está gravado, está filmado. Eu vou repetir. Não ia repetir, mas eu vou repetir. Nós estamos falando de uma preparação. De alguma preparação de Yom Kippur. Já demos um shiur inteiro, depois acessem no www.dabrut. Assistam tudo. Não pode ofender ninguém. Nem ish, nem isha. Ninguém. Falamos que tem que pedir perdão e tem que perdoar. Derech Agav, Alahá fala que você tem que perdoar para você não ser achzari, você não ser cruel. Conforme que nós falamos até agora, se você não perdoar, Kadosh Baruch Hu não vai te perdoar. A gente sempre pensou que ser cruel, o que é a crueldade? É não perdoar o próximo. Aqui nós estamos falando que você está sendo cruel com você mesmo. Porque se você não perdoa, você não vai, o Hashem não vai aceitar teu perdão com ele. Então você está sendo cruel com você mesmo. Al tieti pesh, não seja bobo. É cruel com o outro e é cruel com a si mesmo. Porque Hashem não vai te perdoar se você não perdoa. Lógico, a pessoa tem que saber pedir perdão da forma certa. Nós estamos entrando nesse conceito, que ele soube pedir perdão da forma certa. Mas perdoe mesmo se não veio pedir. Por quê? Para que Borolá me perdoe. Quer dizer, vale a pena perdoar sem vir me pedir, para que a Kadosh Baruch Hu me perdoe. Nós falamos que não pode ofender ninguém, nem homem, nem mulher. E quanto mais próximo de nós, infelizmente tem mais desentendimentos. Pai, filho, sogra, sogro, marido e esposa. Ofender homem é grave, ofender mulher mais grave ainda. Por quê? Que nós falamos que o homem foi feito do quê? Do afar, da terra. E a Isha foi feito do quê? Da costela. Fazer um buraco na terra, uma rachadura, dá para consertar? Dá, depende do tamanho, mais difícil, mais fácil, você alisa, faz. Quando, infelizmente, alguém quebra a costela ou faz uma rachadura na costela, dói ou dói? Isso fica cicatriz. É muito lo aleno, se alguém quer ter berachá, invista na sua esposa. Nós vamos falar isso Bezat Hashem Ulai Shabbat à tarde, sobre esse inyan. Não pode deixar tirar lágrimas de ninguém. Só que por outro lado, não tem um pior gehinom que uma isha ra'a. Por isso que Hamim falam. Então por isso que Hamim falam. O que, que é isha kshera? Não. Sheosah retzon ba'ala. Que faz a vontade do marido. Agora, palmas dos... Tô. É um a um. Só para concluir. Então, isso é uma preparação, Rabotai. Pedir desculpa. A gente pede tanto para Hashem. Não paramos de pedir agora esses 10 dias. Não havia no Malkeno, Hatan, havia no Malkeno, havia no Malkeno, havia no Malkeno, havia no Malkeno. Vê a Kadosh Baruch Hu fala, vocês só pedem. Vocês só pedem. Vocês dão... O que a gente responde? Tzedaká. Então é muito importante dar tzedaká sempre, e esses dias mais ainda. Porque a Kadosh Baruch Hu diz, você tem uma lista gigante, você só está pedindo, você dá? As títulos, dá muita tzedaká. Mas dá só em dinheiro, não tem que dar em filó? Não, não. Tzedaká, agora aqui estamos falando tzedaká, nem dinheiro, é, lugares de Torá, tudo, tzedaká. Não tem obrigações, não, para fazer? Agora é tzedaká, tshuva e tefilá. Tzedaká, mamash. Mas dessas três, dessa semana? É, mais do que se tudo. Tudo está na conta. Dai que vale. Mas estamos falando dos 10 dias. Estamos falando dos 10 dias. Então, tzedaká, que a gente vai falar. Vocês começaram com a Avinu Malkeinu. Quando começou a Avinu Malkeinu? Agora. Então, dentro tzedaká.
Está entendendo? Dois, três. Eu estou rindo porque vocês vão entender porque eu estou rindo. Lo Alenu se acostuma a ter um minhá que é importante e no Bet Haim. Certo, isso é importante antes de Rosh Hashanah, antes de Yom Kippur. Quem tem que ir no Bet Haim? É. Por quê? Tem alguns motivos. Um deles é prestar atenção que a vida é vida. Acaba. A vida material. Certo? Isso é importante para a pessoa, não só por acabar, e sim dizer, deixa eu aproveitar quanto mais eu posso. Certo? Um dia a gente vai falar que agora não dá, mas também os falecidos são julgados. Tá? Um dia a gente deixa isso para outra oportunidade. Todo mundo é julgado, vamos deixar isso exatamente para outra de Rashá, senão não vamos dormir. E segundo, outro motivo é, se eu não tenho mérito, pelo menos que seja pelo mérito dessa Neshama, que Bezrat Hashem possamos ter Berachot. Isso é importante. É uma mitzvah muito grande, certo? Outro quarto é Mikve Letaher, se purificar. A gente entende que o Mikve, homem, está Metaher, purifica. É muito importante na véspera de Rosh Hashanah e na véspera de Yom Kippur na Mikve, certo? Então isso é muito importante, porque a pessoa que nem se sente diferente quando abandona, vamos dizer assim, as impurezas. E impurezas a gente chama isso de comportamentos negativos, condutas negativas. Deixar isso na purificar, a pessoa sai outra. Certo? Metaher etchem, diz Rabbi Akiva. Louvado a Israel que Boreolam purifica vocês. Então uma pessoa que vai na Mik, vamos dizer assim, ela sente uma... É difícil, não sinto nada. Acho que a gente sente alguma coisa, né? Então, você sente uma coisa, aproveitar que você seja novo. Não importa o que você foi até agora. Falamos isso duas vezes já no Betacnes, estou falando isso a terceira. Não existe falar, não tem jeito. Tem jeito, se limpa, se purifica, certo? Só que solta o animal impuro, o pensamento impuro que você deixa lá. E Bezrat Hashem se purifica, se faz, como chama, se renova. Yom Kippur é um dia de renovação, é de limpar a alma, certo? Lavar ela, onde tem que lavar, e Bezrat Hashem ter uma neshama limpa. E, por último, eu termino, aproveitar os dias que faltam até Yom Kippur, que hoje nós estamos na quinta noite, e Bezrat Hashem tem Shabbat ainda, Shabbat Shuvá, tem ainda dias de Yom Kippur, certo? Isso até Yom Kippur. Então, quanto mais a preparação, mais vai dar efeito no Yom Kippur. Uma coisa puxa a outra, eu não vou agora concluir, mas eu vou terminar com uma pergunta. Se vocês vão se aprofundar, não sei se fala isso assim em português, com o que eu estou dizendo agora, quanto mais a preparação, mais efeito vai ter Yom Kippur, por isso que a gente entende que Rosh Hashanah está antes de Yom Kippur. Um dia, Bezrat Hashem, a gente explica porque a ordem é Rosh Hashanah 10 dias depois de Yom Kippur e não ao contrário. Mas isso é importante, a pessoa se preparar bem para Yom Kippur e Bezrat Hashem, sem nenhuma dúvida, todo o Kal Kadosh vai ser escrito no Sefer Haim Tovim, o Shalom, Shana Tova Metuka. Boa noite.